Oi, gente, tudo bem? Eu sou o Silvio, artesão, trabalho com metal há 35 anos, sou expositor das feiras de arte artesanato de São Paulo. E essa é a minha criação. Estamos aí para contribuir com a cultura, contribuir com a qualidade do trabalho do artesão e do artesanato brasileiro e paulista. Comprem dos artistas, ajudem os artistas que estão criando, são os artistas criativos do nosso país que estão dando sua contribuição para a nossa cultura, para valorizar cada vez mais aquilo que temos de melhor, que é a nossa arte. Estamos aí, é nós, na caminhada. Energia a todos.